Bali que tá jogando lá agora? Às vezes sim. Vai Deus, não é cara, né, cara? Ai, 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 ai. Tem que ter food. Cadê o boleitão? Dash? Tô à esquerda, tô à esquerda. Você conseguiu sair? Eu consigo mata. Sair Pô, também. Vem. Eu consigo sair, eu consigo sair. Vocês não. querem ajuda? Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Meu Deus, velho. Ai, meu Deus. Oi, cara, tá doido. Tá. Eurozinho. Eu vou. Não, tô ligado. Tô ligado. Ih, vai ser easy. Vai ser easy, Wolfbag. Ô, Wolfbag, tá fazendo carrinho, tu tá? Você faz carrinho, tu Wolfbag. Mas você faz chorando, Wolfbag. Faz. Faz chorando, Wolfbag. Faz chorando, faz. Faz chorando, faz. Ô, Pipinho. Esse carrinho não funciona mais não, bebê. E agora? Vai fazer o quê? Chorar? Bateu foto. Puta que pariu. Mesmo dano que é SD. Mesmo dano. Nossa, era 3 raid hoje. Hoje Deus abençoou, mano. Hoje Deus abençoou. É igual do Cotão falou, Deus no comando. Deus no comando sempre. Hoje o Nevrop deu um gank com 90. O Rick com mais uns 80. E o do Cotão com 500 e pouco, mano.
Ah, nem fudendo, mano. Tá zoando, né? O E não matou nenhum, tá? Nem fudendo, mano. Mas perdeu o boss. Não sei nem como, a real é isso. Não, nós matamos os Lion Commander, mano. Não pode matar os Lion Commander. Nossa, que merda, nem, mano. Nossa, nós matamos 3 Lion Commander, mano. Que merda. Nós fez tudo no automático já, tá ligado? Ah, mas dá nada não. Todo mundo sabe. Ai, mano, eu pulei fora do Timira, véi. Isso, né, véi? Não peguei nem o primeiro baúzinho. Jogando que sabe. Gosto dessa música? Ele... E aí? Aí você vai ter que sair. Mas eu não tô dentro. Mas é porque eu puxei a alavanca, você andou na hora. Não tá esperando a Nosqueira? Tava, ele mandou aqui, pode ir, tá CD. E não falou pra mim por quê? É porque tu não Inseto matou o Santiago. Inseto vai morrer. Uma chance de salvar ele, eu matei ele. É só chance. Faz o sumo. Faz o sumo. Mano, tá bom, pô. Meu monitor mesmo é esse, é 240. É bom. Sim. Morreu, o Indra morreu de novo? Morreu pro Bruno, né, velho? Show. Tô morrendo, o Matlis tá morrendo. Fude. Eita. E eu tô morrendo agora. Eita. Tem que bater fude, velho. Toma H em você, Matlis. Vai tomar. Ah, tá seguro, não. Eu tô encoldado da fude. Porra, Yandro, você morre e fica quieto, caralho! Sai fora, Bruno, sai fora, que eu saí na preta ali, velho. Tava até fundo. Tava segurando a 1H. Caralho, bati 800, mano. Olha isso aqui, velho. E a... Morreu, cara.
get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna... Solado! Solado lindamente! Olha na raiva aí, o que eu fiz com esse cara, irmão? I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that God can heal it all, if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. It's the way I'm learning, that's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds have put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Garoto! Pra nós, cambada! Ai, tem que falar 12 ou não? Ai, reward! Ai, vem uma bag! Veio com isso. Caraca. Olha, veio o Quiver. Quiver é... Quiver é bom, né? Quiver é bom? Quiver é bom? Caralho, deu ruim. Nossa, véi. Tá de sacanagem. Eu não tinha... Como que eu não tinha fugido? Fala... Olha essa morte aqui, chat! Mano, morri igual um coitado, cuzão. Joguei muito mal. Mas o que que aconteceu nessa morte aí, velho? Eu bati uma fuga da casa. Eu bati uma fuga da casa, mano.
Eu bati uma food da casa. Daquela que você chega no NPC da casa e fala High Food Yes. E pega food por 15k, tá ligado? Eu bati lá no outro boss, no boss passado. Daí eu batendo ela, desativa as food do Dijin, mano. Por 10 minutos. Se eu tivesse a Blackjack, ou se eu tivesse a Cupcake, ia dar certo. Se eu tivesse a Cupcake, ia bater. Food da casa não negativa Cupcake, não. Só desabilita as food do Dijin. Caramba, mas foi feio, mano. Pelo amor de Deus.